That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn, no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders. Like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough. I got nightmares in my head. I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head. I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Oh God, no luck. Everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep. Don't give a fuck, can't stop, unplug. Feeling overwhelmed, I think I've had enough. Gotta find a way to get some energy. Gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it. I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with a grand in front of me. I need focus to keep me from hopeless psychosis if I keep hoping. I got nightmares in my head. I fear that the thoughts build up until I can't. Uma musiquinha com baixa frequência, vocês viram? Que vai bem na baixa frequência, esses D12. Lembrando que tem os D12 subsonic, que desce melhor as frequências, subgrave e grave mais macio, no ativo e passivo subsonic de 12 polegadas. Aí você pode montar um sistema com as altas ativas e estéreo para graves mais macio. Mas para ficar misto, assim, ó, bem tipo pegada profissional mesmo, é esse aqui. É esse aqui, né? Então ele fica para tocar tanto área interna quanto externa, tipo indoor e outdoor, né? Interno e externo. Agora eu regulei, diminui os agudos aqui, ó, a parte de médio e agudo aqui, né? Deixei um pouco menos, né? Botei o grave no máximo e o volume master ali. Só cuidar que vai limitar, né, o subwoofer, né? Para nós, aquele quando você quer um volume mais baixo e médio agudo, porém com os graves em alta, né? Então, bora lá. Tá limitando, ó. Vamos diminuir um pouco, ó. Barulho no telefone celular. Preenche tudo aí, ó.
quantidade de médio e agudo que você quer nas caixas de alta, né? E se for um ativo, você faz o mesmo controle de qual for a sua necessidade, né? Então, a maioria dos testes aqui que eu faço é equilibrando ele com grave, médio e agudo a toda a potência do equipamento, ou pelo menos a próximo da potência limite do equipamento, né? Então, as altas você controla conforme você quer mais presença de grave ou não. E não esqueça de sempre pedir a minha assessoria, que eu vou sempre estar ajudando da melhor forma, e com o meu link, você usando, você vai ter encontrando o desconto de afiliado com a NHL ProSound, né? Então você me ajuda e ainda ganha um desconto de afiliado do Davi Detroit, a NHL ProSound. Não deixa de conferir aí o meu link aqui no Facebook, entra em contato comigo no WhatsApp, eu realizo a assessoria para você adquirir seu melhor kit da NHL ProSound ou próprias das caixas da NHL. Você pode selecionar aqui as caixas que você quer, além dos valores que estarão aqui estampados no site, um exemplo desse VL3000, além desses valores você terá mais o meu desconto de afiliado. Para isso, entre em contato comigo que eu lhe ajudarei a comprar seu melhor equipamentos, um custo-benefício, e ainda obter mais o meu link de desconto de afiliado com a NHL ProSound. Valeu!